A próxima parada hoje está nas ruas do Jardim Santana e a gente vai conhecer um lugar exclusivo para o rei do pop. Quem passa pelas ruas aqui do Jardim Santana nem imagina, mas aqui tem um rosto inteiro dedicado ao Michael Jackson. E quem trouxe um pouco de Neverland aqui pra Campinas foi a Kátia. Kátia, conta pra gente como você se apaixonou assim pelo Michael Jackson. Nossa, bom, o Michael me acompanha a vida inteira porque eu sou da geração dele, né? Mas essa paixão que eu nunca imaginei fosse ter por qualquer ídolo que eu já tive, aconteceu de uns 5 anos pra cá. Vem cá, mas muitos fãs, sei lá, criam um fã-clube, uma página no Facebook, você foi além. Você fez um local inteiro dedicado para o cantor. Como surgiu a ideia de fazer toda essa espécie de santuário para o Michael Jackson e ainda em forma de hostel, para as pessoas virem aqui e poderem curtir tudo? As pessoas de São Paulo vinham de fora e não tinham onde ficar, né? Então, como eu tinha quadros disponíveis, eu acho que Michael me inspirou e Deus me inspirou para criar o hostel aqui. Porque é uma maneira de acolher os fãs, ter um tempo para a pessoa realmente usufruir e fazer amizades, né? Porque aqui, acima de tudo, a gente também é um lugar onde os fãs podem fazer amizade, desenvolver amizade e fortalecer o vínculo entre a família Jackson, né? No escuro do quarto já não tentou dançar o moonwalk, hein? E é isso que a Kátia vai ensinar pra gente agora. E vai tentar me ensinar também. Como vocês viram, eu já tô toda aqui paramentada, com chapéu, casaco, toda no estilo. E vamos ver se eu vou conseguir. Mas acho bom vocês prestarem mais atenção nela, tá? Porque eu não sou muito boa nesse negócio de dançar, não. Medo do moonwalk? Moonwalk, assim, é leveza, é o apoio na ponta do pé, tirar o peso do calcanhar. Então você sempre vai estar colocando todo o seu peso em uma das pernas e amortecendo com a ponta dos dedos. Gente, agora eu vou tentar um pouquinho, agora vamos ver a prática. É isso aí, galera. Pra mim, moonwalk ainda não deu. Vou treinar em casa. Mas muito obrigada por receber a gente aqui, Kátia. E olha, pra quem quiser vir curtir as matinês e toda a estrutura aqui do hostel, olha o site do Facebook, a página do Facebook tá aqui na tela. Então confere aí, vem aqui se divertir e conhecer esse mundo Michael Jackson. Pois é, a gente veio aqui para Maria Fumaça hoje. Olha só, a gente está numa locomotiva, por exemplo, que é do século XIX, né, Onil? É, isso mesmo. Muito legal, o passeio vale a pena, porque assim, a gente vai admirando a paisagem, conhecendo lugares que tenho certeza que ninguém em Campinas conhece. É, a gente vai fazer aquele trajeto de 15 quilômetros, que vai até a Estação do Tanquinho. A gente vai mostrar uma galera aqui que veio de Casa Branca para fazer esse passeio e também contar um pouco da história desse trem. É, eu vou ficar aqui fora tomando ar, porque aí dentro tá quente pra caramba. Já andou de Maria Fumaça alguma vez? Já.
segunda vez. Segunda vez? Aqui mesmo? Aqui. E a criançada, como é que é a expectativa dos alunos quando eles querem passar de Baleia Fumaça? Foge completamente da realidade deles, né? Porque hoje em dia, com tanta tecnologia, para eles é completamente diferente. Você sabe de onde vem o nome Maria Fumaça? Por que será que chama Maria Fumaça? Não sei. Você sabe por que chama Maria Fumaça? Não. Faz ideia? Era o apelido, acho, porque era uma locomotiva a vapor. A expressão do século passado cria de forma bem brasileira a locomotiva a vapor. Quando ela vinha chegando, as pessoas a identificavam de longe por causa da fumaça que ela fazia. Como Maria sempre foi um nome popular em todos os lugares por onde a máquina passava, o povo se acostumou a dizer: lá vem a Maria, fazendo fumaça. Aqui em cima é quente pra caramba. Como é que é conviver com esse calor todo dia? Acostuma? Ah, se acostuma com o tempo que passa, né? A cor da fornalha aqui mais ou menos chega a ficar uns 90 graus, só pro lado de fora. Então, todo dia você fazendo o mesmo serviço, você já acostuma com isso. E como que funciona aqui? Aquela alavanca ali que faz o negócio andar, né? Essa alavanca aqui é tipo uma alavanca de marcha. Isso aqui você joga para frente e para trás. Aqui é um regulador, é tipo um acelerador. E qual que é a sensação de comandar uma máquina tão antiga que vem do século XIX? Ah, uma sensação boa, né? Certo? Eu nunca imaginava que ia poder trabalhar e poder... andar com a máquina, essa máquina como as outras, já trabalhei nas outras também, e poder, né, trabalhar uma máquina antiga dessa, tem 95 anos ela fez agora, certo? É gratificante, né? Muito gratificante. Como é que é esse negócio de explicar para todo mundo, assim, essa criançada que pouco conhece um negócio tão antigo que é a locomotiva? A gente tenta explicar, trazer um pouquinho da história, né? Um pouquinho de Dom Pedro II, para eles entenderem como é que tudo começou. Então a gente tem isso daqui para a gente mostrar um pouquinho para eles. É uma parte, mas é muito bom, é lindo. Eu gosto muito de fazer isso, quer dizer, amo, né? Fazer isso. E eles se emocionam, eles gostam, eles perguntam, têm curiosidade. Há quanto tempo você está fazendo isso? Quase 10 anos já. Já aprendeu a dirigir a locomotiva? Ainda não, só isso que falta, viu? E a gente está na última parte do passeio, a gente está voltando da estação Tanquinho para a estação Eiumas. A gente não fez aquele passeio completo que vai até Jaguariúna, que ele acontece aos fins de semana. Mas agora é hora de saber um pouco mais da história da Maria Fumaça com o Marcos. Essa locomotiva foi originalmente instalada quando em Campinas? Então, aqui nós temos um projeto que nasceu no início dos anos 80, 1981, 82, que começou o passeio. Mas essas locomotivas, nós temos locomotivas de 90, 100, até 120 anos que foram trazidas para cá, restauradas pela nossa entidade e hoje fazem parte aqui do nosso patrimônio histórico, fazem parte do passeio. A própria história da cidade tem muito a ver com a questão do trem, né? E essa, eu queria que você falasse um pouco dessa importância de ter isso preservado hoje como um passeio turístico para todo mundo da região e do Brasil poder conhecer. A maior parte das cidades do interior paulista nasceram com a chegada do trem e da importância da ferrovia, né? E isso daí, hoje nós fazemos um trabalho com as crianças, mas não só para mostrar a Maria Fumaça, para mostrar para eles que trem é um transporte também para o nosso futuro. É isso aí, gente. Olha, hoje a gente está com 2 vagões aqui, mas essa Maria Fumaça chega até 12 nos fins de semana. Eu vou terminar o passeio aqui curtindo o visual e a gente se vê no próximo bloco. De volta, próxima parada, e agora a gente está na parte mais gostosa do programa, é a parte que a gente fala de culinária, a gente fala das gostosuras aqui do programa. Nós viemos aqui no Estrela d'Alva do Jardim Santana e a gente vai conversar com o Manuel. O Manuel que conhece um pouco uma receita aí que já faz quase uns 30 anos, né, Manuel? Tudo bem? Mais ou menos, tudo bem. Manuel, conta pra gente que história é essa. A gente vai falar de panqueca hoje, né? Sim. Que história é essa de fazer panqueca há mais de 30 anos, Manuel? Isso começou por volta de 1980, quando eu fui funcionário de uma rede, né? E praticamente ela foi a pioneira, implantou a panqueca, tirou ela de uma linha que era só doméstica, né, para colocar para uma linha comercial. E hoje a panqueca é um prato comercial. Então, vamos fazer? Vamos. O primeiro da panqueca, o que a gente tem que fazer, Manuel? Primeiro a gente tem que preparar a massa. E tem segredo a massa de panqueca, Manuel? Não tem segredo nenhum. Muita gente acha que é um bicho de 7 cabeças, mas a verdade não é. É muito simples fazer a panqueca. Você vai colocar, em média, 400 ml de leite, 600 a 700 ml de água,
um quilo de trigo, é umas 5 colheres de sopa de óleo, 3 colheres de margarina do seu gosto, é de 4 a 5 ovos e uma pitada de sal a gosto. Então vamos lá, a gente pega tudo isso, coloca no liquidificador. Coloca no liquidificador até ficar nessa textura aqui a massa. Legal, vamos para a parte boa da receita? Vamos para a parte. Vamos fazer panqueca então aqui no Próxima Parada, vamos lá. Então aqui nós vamos pegar aquela massa que nós falamos dela antes, né? Já está aqui no recipiente, vou colocar ela aqui na chapa que já está aquecida. É, aí você coloca uma concha, né? Aí o segredo aqui é o seguinte, você vai abrindo ela do centro para fora. Você vai fazendo em forma de círculo com a mão leve e aí ela fica igual uma casquinha de cebola. E em casa tem que deixar a frigideira bem quente também? Sim, porque senão, se não tiver na temperatura ideal, ela gruda. Mas isso é uma questão de você pega a prática na segunda massa que você colocar, você mesmo já vai descobrir o ponto ideal. Tem algum segredo, algum macete que a gente pode explicar para quem está assistindo na hora de fazer a panqueca? Não... Para mim não tem segredo nenhum. Acabei com 30 e poucos anos de panqueca, se tiver um segredo para um homem, quem vai ter para a gente? Não, mas independente disso, realmente não tem segredo. Ah, Manuel, esse negócio está ficando bom, hein? Tá, dá uma olhada aqui, chega aqui perto, olha só como é que tem que ficar douradinha a panqueca do Manuel, ó. Fica desse jeito, e agora a gente vai fazer o quê? A gente vai rechear, né? Agora nós vamos rechear. Então vamos lá, botar recheio, a gente vai fazer dois sabores, né? Isso. É o sabor de carne. Carne moída, carne, queijo e ovo, né? É uma carne comum, né? Você pode, assim magrinha, porque eu costumo fazer com patinho. Um pouquinho de molho para dar um pouco de maciez, deixar ela mais suculenta. Coloquei o ovo aqui. É. Aí nós vamos colocar o frango. O frango é para outra panqueca. Vamos fazer frango, queijo e milho verde, né? Manuel, eu tô que nem criança. Sabe quando a gente é criança assim? Vem cá. Posso aumentar um pouquinho? Vou poder comer as duas? Pode sim. Aí nós temos aqui o queijo, né? Queijo mussarela. É muita criatividade da gente, né? Tudo que você quiser fazer, você pode inventar. Eu fazia um sambinha lá. Oh. E assim você vai. Você pode fazer um sambinha, pode fazer um cavalinho correndo. Aí você pega isso aqui, ó. Tudo isso aqui, você coloca aqui. Você põe bem no meio, bem no centro põe dela. Põe no centro dela, aí você espalha assim. Eu vou fechar ela agora. Ó, você pega aqui, ó, deu a primeira dobra, deu a segunda dobra. Você pode cortar isso aqui como pode virar aqui. Gabi, já era. A tradicional. Pra mim. Eu vou engordar uns 10 quilos nesse programa aqui. Cada receita que eu faço, vou comer isso aqui aí, também. Aí tá. Pode então, vamos lá, vamos lá cortar isso. Pode assim. Experimentar. Essa aqui, deixa eu virar aqui pra vocês verem como é que é, ó. Lembrando que ela pode ser bem mais requintada, né? Fica a gosto. Ó. E aí? Tá bom, hein? Tá bom? Tá muito bom. Não, foi um prazer vir aqui experimentar a panqueca que você prazer faz aqui é há meu. Mais de 30 anos pro pessoal aqui do Jardim Santana. E eu vou comer mais um pouco disso aqui. Fica à vontade. E a gente deixa convidando vocês que lá no site do YouTube você pode assistir outros lugares também que tem aqui no Jardim Santana e apreciar outros comes e bebes que tem por aqui. Agora eu vou ficar com a minha panqueca. Tá bom. Valeu, tá dá bom. Licença que agora eu vou comer, que tá bom pra caramba isso aqui, ó. Mas aí, ali em cima é o São Quirino, do outro lado é o Nilópolis, descendo ali ó, Santana, Parcanhumas, Moscou, Quebrada Louca é o Inferninho, mas hoje o nome é Gênesis, tá ligado? Agora aqui onde eu tô, tio, aqui é cafezinho. É isso aí galera, a gente continua andando aqui pelo Jardim Santana, mas agora a gente deu um pulo no bairro vizinho, que é o Cafezinho. Muita coisa mudou nessa área aqui de uns 15 anos pra cá e muita coisa legal surgiu aqui, entre elas o Grupo Mendes, que é um grupo de rap que já tá aí na cena campineira, na cena nacional faz 15 anos, né? Então vem pra cá conhecer. Muito boa tarde, alô galera aqui do Grupo Mendes. Pra quem não conhece o Cafezinho, ou pra quem já conheceu, vai lembrar mais ou menos de um refrão que a gente canta mais ou menos desse jeito. Vem cá, vem, vem pra ver, vem, aqui é o Cafezinho. Vem cá, vem, vem pra ver, vem, aqui é o Cafezinho. E é mais ou menos assim, música tema do bairro que a gente fez de coração, pra mostrar tudo de bom, toda a musicalidade que tem, toda a diversidade cultural que tem no nosso bairro.
E tudo isso se resume mais ou menos uma música. Então, Bruno, você que cresceu aqui, como que o rap entrou na sua vida aqui na região do Cafezinho? Bom, desde criança eu escuto rap, né? E o rap é uma música que sempre foi muito de falar a realidade. E aqui e falar a realidade principalmente dos bairros mais pobres, né? E aqui no Cafezinho não era diferente. Era um bairro muito, muito pobre. Não tinha infraestrutura nenhuma, saneamento básico, todas as dificuldades, todos os problemas sociais que todo o bairro tinha. Tinha muita violência, tinha muito tráfico de droga e muita pouca perspectiva para quem morava aqui. E hoje é muito bom ver o que está se tornando aos poucos e que a gente também, através do rap, tenta mostrar. Como é que surgiu aí essa ideia de trazer a galera para a rua, soltar um som? Eu só lembro como se fosse hoje, acho que o primeiro evento que a gente fez nessa esquina aqui. Todo mundo, acho que com a carinha de moleque, mas o pensamento sempre de fazer uma festa para tentar também trazer um pouco de alegria também. Assim, a primeira festa que a gente fez, que veio um grupo muito famoso na época, e foi muito legal porque assim, o pessoal não acreditava que ia acontecer. Muita gente veio só para falar assim, ah, vamos ver se vai vir mesmo. E foi muito legal porque deu acho que umas 5 mil pessoas nessa rua. E aí o pessoal viu que a gente estava trabalhando sério e aí a gente ganhou o respeito da comunidade. De madrugada eu ouvi o choro dela, lágrimas que lenço de papel nenhum seca. Talvez por isso que eu guarde tanta mágoa, eu era só um moleque e não podia fazer nada. Mas vem coisa nova por aí, que vocês estão para lançar um novo disco agora no final do ano, no começo do ano que vem. O que a galera pode esperar desse novo trabalho? Para quem já é fã do Mendes, pode ter certeza que vai vir aquilo que despertou o interesse e a admiração das pessoas na gente. Mas para quem também não é, e assim, não é porque não conhece o trabalho, porque às vezes o estilo do Mendes não fazia parte do gosto do musical da pessoa, eu acho que as pessoas vão se surpreender porque vai vir muita coisa diferente. É isso aí, galera. Então, para você que quer conhecer um pouco mais do rap da cidade, vem aqui pro Cafezinho, vem participar das festas do pessoal do Grupo Mendes. E olha só, eles vão adiantar um pouco do novo disco agora pra gente, para finalizar. A noite é uma criança, abraça, drink, risada, loucura, fumaça, nega embaçada. Eu casaria com ela se ela quisesse, mas ela sempre se despede quando o sol aparece. E é mais ou menos assim, Grupo Mendes, em breve tá nas lojas. Muita coisa boa tá por vir ainda, muitos mais eventos vão ter no Cafezinho, em Campinas, se Deus quiser, tamo junto. Muito obrigado, TV Câmara, Grupo Mendes. Manda bem, né? Pra caramba. Acho que falta um pouquinho de treino pra gente, só um pouquinho. Túlio, andando com duas rodas, só assim. Sabe o nome dessa manobra, hein? Você sabe o nome? Coisa de louco. Manobra chama isso? Coisa de louco? Coisa de louco fazer isso, meu. Olha, é o seguinte, pra você que fala que não tem nada pra fazer em Campinas, a gente tá descobrindo muita coisa legal aqui no Jardim Santana. E inclusive descobrimos um rolê aqui, ó. Olha o tamanho dessa pista. Uma pista indoor, pioneira aqui no Brasil, feita pelo Túlio Oliveira, que é skatista profissional. Túlio, conta pra gente como surgiu a ideia aqui do Skate Nation e de fazer essa pista que é inédita no Brasil. Acho que qualquer pessoa que anda de skate, que se profissionaliza e tudo mais, o sonho é ter uma pista. E aí era coisa de criança que eu tinha em mente e tal, e era muito difícil de alcançar. Aí foi quando, nas minhas viagens, competições, foi passando o tempo e a gente foi aprimorando a ideia e aí surgiu, meu, eu quero devolver algo pro skate de uma forma bacana. Foi aí que a gente pensou, elaborou, teve o projeto de ajuda de vários parceiros e a gente conseguiu construir a Skate Nation. Então você que só precisava do empurrãozinho, vem pra cá porque eu e o Anil também vamos tentar entrar nessa. Vamos pra pista? Vamos pra pista. Vamos aí, galera. Túlio, ensina a gente a andar de skate, cara. Claro, pô, vamos aí. Estão prontos? É, só que antes disso, eu preciso falar uma coisa pra vocês. A Gabriela vai falar que não, mas ela já anda de skate, é um tipo de skate, não é, Gabi? É, eu ando de longo e um pouquinho, só na reta, só isso. Aqui também é uma reta que sobe, desce, uma reta que sobe, é uma reta também, não é?
É, pô, é fácil, vocês não vão ter problema nenhum, pode ficar tranquilo. O Túlio garantiu que a gente não vai ter nenhuma fratura exposta, nenhum nada, né? Nada, gente, é bem tranquilo. Tá, vamos lá, já, Gabi, vai, bate aqui. É. Explica aí, Túlio, como é que a gente faz isso? Né? Primeiro, você é no pé da frente, é o pé esquerdo ou o pé direito? Pé direito. Então, é só a base, né? Beleza. Então, beleza, vamos lá. Coloca o pé em cima dos parafusos. Isso. Você também. Vai lá, Gabi. Você também, Gabi. Aí. Agora qual que... Ô, Gabi. Eu vou empurrar vocês pra vocês terem... não se preocupar em remar. Empurra ela primeiro. Quero ver ela cair primeiro. Ô, Túlio, é tipo que nem surfar, né? É tipo que nem surfar. Você vai pegando velocidade, você vai... Só que não nasce na praia, né, filho? É, só... Olha só a Gabriela fazendo um movimento de um ponteiro de relógio. Aê! Então aqui, ó. Deixa aqui pra... Agora deixa pra quem entende. Vamos ver que ele é maior que eu, é meio desengonçado, né? Vocês estão vendo. Eu tinha que ganhar dele no mico, meu. Ele tinha que pagar esse mico. Quer dizer que eu não caí, eu só tava aquecendo pra ver se o chão é bem legal. É isso aí, depois de toda aquela brincadeira que a gente fez lá, eu tomei um, dois tombos, né, Gabi? Foi Mandou feio. Mandou mal pra caramba. Eu descobri que skate não é a minha vida, mas também skate é a vida de muita gente que tá aqui, né, gente? Falei, ó, tem mais mulher aqui hoje, tem a Thaís aqui comigo, né, Thaís? Sim. A Thaís falou o seguinte, que a Thaís anda de longa que nem você, Gabi. Você é, mas sabia? Ela desce ladeira, né? Eu só fico na reta. É, eu perguntei mesmo pra ela, como é que é a ladeira? É assim ou é ladeira... Suave, uma ladeira mais suave. Você tá com os ralados no joelho aí, que história é essa aí de ralado no joelho? Ah, porque às vezes a gente não quer só descer, quer mandar um estilo também. Um espacinho, uma manobra e acaba caindo, mas estilo é roxo, tranquilo. Estilo ralado. Um dance. Vai, Gabi, pergunta alguma coisa pra alguém aí. Não, o Caio não quer falar comigo aqui, ele tá me excluindo. Pô, fala pelo menos se o Túlio é um bom professor, puxa o saco dele um pouco. Não quero! Quem começou a andar de skate aqui mais novo aqui? Ah, comecei com 5 anos, comecei com 6 anos, tem? Foi você, né? Você é mais novo daqui, né? É? Com quantos anos você começou a andar de skate? 10. E você tem quanto? 18 agora? 11. Ah, 11? Só isso? Eu vi que você manda bem pra caramba, você tava andando fazendo umas manobras assim e tal. Quem te ensinou a fazer isso daí? Meu primo. Quem que é teu primo? Teu primo, vem cá, chega aqui. Chega aí, primo. Você é o segundo professor da galera, é isso? Ah, eu andava, né, dele, ó, achei da hora assim andando, daí resolvi levar ele junto pra andar, pra ver como é. Dele acabou gostando, né? E tem esse lance de vocês ficarem assistindo, às vezes, na internet, algum vídeo, assim, putz, cara, tem uma manobra que eu quero fazer, e vem aqui, tenta fazer, e fala, ô, Túlio, me ajuda aqui a fazer essa manobra, mostra pra ele, o Túlio dá olha, dá risada, daí vocês, não, vamos fazer. Não, bastante. Eu já pedi ajuda pro Túlio quando eu queria aprender uma manobra. É tipo, você vê o cara fazendo, você tenta copiar, você acha da hora, você, ah, vou mandar essa manobra. Você começa a treinar, tentar, errar, até que faz, sai a manobra, você vai treinando mais pra acertar ela toda hora. E quando acerta, fala, alguém gravou? Não, ninguém gravou, droga! É assim? É, mais ou menos isso mesmo. Agora tem aquele lance também do skate ser mais um esporte masculino e geralmente os homens são mais ágeis, né, pra aprender. Foi difícil pra vocês aprender a andar de skate assim ou se identificaram logo de cara, conseguiram logo de cara fazer manobra? É, eu tô aprendendo ainda, na verdade, né? Eu acho que a dificuldade é igual pra todo mundo, que muda é a vontade de querer andar. Aí muitas vezes os meninos são muito incentivados, tem vários amigos, então eles treinam bastante. E as meninas, elas têm que se auto-incentivar, porque é difícil encontrar outra colega para aprender com você. Ô, Túlio, o que você fala para os alunos quando começa, cara, que é assim de incentivo o pessoal que está começando a andar de skate? Porque tem muita gente que olha o skate, às vezes, e fala assim, puxa, skate é uma coisa meio da rua, não sei o que lá. Não tem esse preconceito, às vezes, não? Bem, ainda existe isso, mas acho que como hoje o esporte está sendo mais televisionado, tem mais gente praticando, hoje é o segundo esporte mais praticado no Brasil, então... meio que passou. Hoje o pessoal acho que até quer andar de skate porque já tá virando um esporte que é bacana, é legal. Então,
até os pais, né? Antigamente, eles já falam, não, pô, você vai se misturar com aquele pessoal ali, não, pá, sabe? Agora não, o skate já ficou uma coisa mais assim, pô, a família... Se você vê, até nos comerciais, todo mundo tá usando skate, porque é um esporte que, hoje em dia, é legal você praticar. E pra encerrar essa entrevista, essa matéria aqui, eu vou fazer de um jeito diferente, Gabi. A gente podia fazer uma espécie de um clipe. Porque a gente usou duas pessoas aqui hoje pra gravar com a GoPro, né, com a câmera que a gente tem que usar na cabeça, pra fazer esse negócio, a gente podia mostrar como é que é andar de skate no corpo de um skatista. Então vamos lá, né? Então vamos lá. Demorou. Pra você que tá aprendendo a andar de skate, pra você que tem vontade, foi a Bruna que ajudou a gente e o Kim. Vamos ver o que eles fizeram, dá uma olhada só. Agora eu encarnei o verdadeiro skatista. Vou mostrar pra Gabriela que eu sou bom pra caramba. Você duvidou de mim, né? Eu caí, fiz umas aulas, tô bem pra caramba. Você vai ver só. Fica de olho. Na minha equipe, em todos os meus amigos. Agora sim, mandou bem pra caramba. Você viu como eu mando bem pra caramba, pô? Só que não, né? Não é? E a gente vai saber por quê. Roda aí, editor. O Anil pensa que todo mundo vai acreditar nesse truque nele. Ele tá pensando que todo mundo vai cair nesse truquinho de televisão barato que ele tá fazendo. A gente pode chegar aqui a pôr até 12 carros. E a gente termina. Oh, fazer encerramento. Chupa, Gabi.